E aí pessoal, tudo legal com vocês? Quinta-feira, véspera aí de feriado, último dia da semana. Essa semana aí para nós aí foi uma semana aí até que agitada. Destaque aí para dois jovens que trouxeram o seu Astra aqui, até interessante. Muitos jovens hoje compram carros originais e rebaixam, cortam a mola. Esses não. Esses vieram, compraram um carro rebaixado e ergueram o veículo. Uma coisa aí bem atípica até de se acontecer. E vocês vão acompanhar nesse vídeo. Golzinho AT1000, vazamento de água no cavalete da válvula termostática. Estava vazando aqui na traseira aqui do cano. Bem nessa região aqui, vazamento d'água. O camarada aí passou cola, inclusive ali dentro também passaram cola. O cliente falou que há pouco tempo aí trocaram esse cavalete e esse tubo d'água aqui, mas passaram cola e ainda continua o vazamento. Então nós desmontamos aqui o coletor de admissão, vamos dar uma trabalhada aqui na lixa aqui, tirar toda a superfície aqui, tirar todas as crostas aqui da superfície, né? Tirar essa cola, cavalete também, tirar aquela cola, trocar todas as juntas aí, né, os anéis, e retirar esse vazamento d'água. Na mangueira aqui embaixo aqui também, inferior do radiador, essa aqui no caso não vai dar pra ver daqui de cima, mas também encontramos um vazamento d'água nela. Vamos aí também tirar esse vazamento d'água aqui também na mangueira inferior do radiador. Ali em cima no elevador tem uma Export. Essa Export aqui nós ainda estamos aí diagnosticando, barulho e suspensão. Vazamento de óleo já tem, né? Vazamento de óleo. Esses motorzinhos Ford aí, Zetec Rocan, campeão de vazar na tampa de válvulas. Nós vamos dar uma analisada aí, mas está vazando bastante óleo. Vamos procurar esse barulho aí e logo mostramos para vocês aí. Aqui na Export, pessoal, o barulho era nas buchas de balança. O mineiro já removeu aí as duas buchas de balanças. Tanto as buchas dianteiras da balança como as traseiras estavam aí todas danificadas. Vou mostrar aqui para vocês. Elas estão já com a balança aqui na bancada. Vamos sacar as buchas. Aqui, ó. Bucha traseira estouradinha. Bucha dianteira também estouradinha. Nós vamos colocar aí da marca Axo, para vocês que precisarem aí do código aí. Número original. Vem duas buchas de balança nessa embalagem. E aqui as duas buchas dianteiras. Duas buchas dianteiras. Código. Para quem precisar, está o código aí das peças. Aqui na Export, pessoal, nós já instalamos aqui a bucha traseira. Já instalamos aqui também a bucha dianteira. Aqui dá pra ver. Já está instaladinha, certinho. Já a balança está no lugar. Esse lado aqui nós estamos instalando a bucha, as buchas na balança. O mineiro está instalando elas lá na bancada. Vou mostrar para vocês as buchas da marca Axo. Então aqui a bucha já nova. Aqui as buchas velhas dianteiras. Bucha nova dianteira. Aqui a bucha velha aqui, o mineiro está tirando ela, dá um pouco de trabalho, mas daqui a pouco ele saca. Aqui é o local da bucha dianteira e bucha traseira. Bucha traseira já instalada. Bom, pessoal, a nossa Export aqui ficou resolvido o problema. Realmente era aí barulho nas balanças,
Substituímos aí as buchas da balança dianteira e traseira, dos dois lados, resolveu o barulho. Serviço finalizado. A nossa Cherokee aqui 3.7, motor V6, 12 válvulas, nós já achamos aí o barulho também da suspensão, um barulho aí onde o cliente já procurou resolver aí em vários lugares, segundo ele, não conseguiram resolver, simplesmente estava aí nos pivôs inferiores. Então o barulho estava nos pivôs inferiores, vamos aí substituir os dois pivôs. Fiestinha aqui, barulho quando freia, provavelmente aí pastilha, segundo o cliente. O golzinho aqui é o golzinho do vazamento d'água, onde nós removemos aqui toda a tubagem, trocamos o cano, válvula termostática, wireless, original, tudo fornecido pelo cliente. O cano e o cavalete d'água paralelos, mas a válvula termostática ele forneceu wireless. Saveiro está mortinho ali, esperando pelo cliente. Esse Astra aqui, nós vamos erguer esse danado. Amanhã nós vamos pôr aí par de molas novas na dianteira e na traseira, substituir correia dentada, alguns vazamentos de óleo. Amanhã nós mostramos para vocês, porque hoje aí já escureceu. Sertãozinho, 6:30 da tarde. Estou aguardando aí um Fiesta, que daqui a pouco chega na oficina, por isso que ainda estamos abertos esperando. Um Fiestinha hatch, barulho. Provavelmente aí até barulho na bomba d'água. Já ouvimos agora há pouco barulho. Estamos esperando, ele foi levar sua esposa, daqui a pouco está retornando com o veículo. Estamos aguardando. Esse Fiestinha aqui, pessoal, é aquele que eu fiquei esperando ontem. Parece barulho na bomba d'água. O mineiro vai ligar. Vamos ver se vai dar para pegar barulho. Parece até barulho de bomba d'água. Pode ligar. Nós vamos aí estar verificando. Então é isso, a Export já está pronta. Aquele gol lá atrás, o branco, é do vazamento da água, já está pronto. Esse Astra aqui, nós vamos erguer a suspensão dele, aumentada e algumas outras coisas. O Astra aqui, pessoal, nós já desmontamos aí toda a parte de suspensão, a dianteira, a traseira. Olha aí, os pedacinhos de mola que viram. Olha o tamanho, camarada. Abaixa o carro aí. Cortaram as molas. Nós vamos rever a suspensão traseira. Vamos rever a suspensão dianteira. Tudo desmontado. Vamos aqui também substituir a correia dentada, tensores, roletes. As nossas peças aqui estão todas lá na bancada. Já chegaram as peças do nosso Astra. Mas aqui também nós estamos com Fiesta aqui, Zetec Rocan, realmente era a bomba d'água barulho. A nossa bomba d'água já está aqui, bomba d'água aí SKF, bomba d'água top aí, vou mostrar para vocês. Bomba d'água aí SKF. O rolete também chegou, já também está ali. Para vocês, essa é a bomba d'água aí do nosso Fiestinha, bem pequena, né? Bombinha pequena. O roletezinho já está aqui, ó. Esse é o rolete da correia Poliven. Na verdade, esse rolete que está aqui já foi substituído, viu, pessoal? Um rolete aí paralelo de plástico. O rolete, na verdade, que usa nesse carro é esse de ferro. Estamos pondo aí um roletinho aí da marca Gates aí, um roletinho aí original. A Saveiro aqui também, o barulho é bomba d'água. Bomba d'água tá lá na bancada, vou mostrar para vocês junto com as peças do Astra. Fuscão aqui, ó. Fuscão aqui tá bonito, hein, pessoal? Fuscão desse jeito aqui anima até trabalhar nele. Fuscão aqui já tá removido o motor. O motor tá lá na bancada, nós vamos fazer esse motor inteirinho desse Fusca. Vou mostrar aqui para vocês. Está aqui no nosso laboratório, que é o laboratório da Soticar, pessoal. Essas são as peças do Astra, tem molas,
dianteiras, molas traseiras. Cada caixinha dessa aí vem um par de molas. Vou mostrar pra vocês. Essas molas aqui, elas vêm sem mangueiras, mas o bom é pôr uma mangueira para não ficar em contato. O rastro tem a borracha lá, mas esse rastro aqui tá faltando, não encontrou. Bom é revestir essas molas com mangueiras, principalmente aí as dianteiras, que no caso são essas aqui. Então tá bom. Olha a diferença aí, pessoal. O tamanho dessa mola e o tamanho daquela mola que eu te mostrei. Essas aqui são as molas traseiras. Aqui na caixa. Aqui na caixa aqui deve estar marcando aqui. Em algum lugar. Aqui. Tá. Aqui, ó. Molas traseiras. Tá certo? Então, você vê o tamanho dessa mola, que ela lá tá dando menos da metade. Depois eu vou colocar aqui do lado para nós compararmos o tamanho, mas eu creio que tá dando menos da metade aí do tamanho. Coxinho dianteiro, lado direito. Os batentes traseiros. Aqui são os kits dianteiros, todos aí da marca Axe, kitzinho top, vem até com a cobertura plástica aí, a coifinha plástica, beleza. Correia aí, pode ver, esse carro aqui não tem ar-condicionado, então ela usa uma 6PK 1705. Aqui é o nosso kitzinho de correia dentada Gates, tensor e correia dentada, filtro de óleo, e o roletezinho. Também vai ser substituído o óleo. O óleo nós vamos usar aí um Petronas 530. É isso aí, pessoal. Aqui no cantinho, ó. Essa é a bomba d'água ali da Saveirona Verde, ó. A Saveiro Verde aí vai receber aí uma bomba urba. Juntinho aí, padrão original. Então é isso aí, pessoal. Vamos lá, vamos meter brasa nesse negócio aí, porque precisamos terminar esses serviços aí ainda hoje. Bom, pessoal, nosso Astra aqui, ele já trocou aqui a correia dentada, não deu tempo para mostrar para vocês. Já está trocando aí a correia do alternador. O carro não tem ar-condicionado, apenas direção hidráulica. Junta da tampa de válvulas também, sabor. Nós vamos substituir aqui, ó, pequeno vazamento de óleo aqui em cima. A suspensão, nada, apenas direção hidráulica. Junta da tampa de válvulas também, sabor. Nós vamos substituir aqui, ó, pequeno vazamento de óleo aqui em cima. A suspensão já está toda montada. As molas estão no lugar, batentes no lugar. Tudo tranquilinho. Vamos ver aí qual será o resultado quando descer. Será que ergueu muito o carro? Tô achando que vai parecer aí um jipão com essas rodas muito finas. Pra ficar bacaninha esse carro aí, talvez ele vai ter que substituir essas rodas aí com esse pneu de perfil baixo. Colocar um pneu de perfil mais alto aí pra ficar bacana. Quando terminar aqui, nós vamos abaixar e mostramos pra vocês. Aqui nesse Fiesta aqui, o cliente veio reclamando de barulho na dianteira. Já estava aprovado por ele a substituir pastilha de freio. Segundo ele, estava fazendo barulho na pastilha, provavelmente seria pastilha e disco. Mas, como vocês podem observar aí, ó, a pastilha novinha, o disco de freio também novinho. Vamos dar uma volta com o veículo aí para verificar melhor esse possível barulho que ele está reclamando. Mas pastilha e disco não é. O que nós vamos fazer no veículo que realmente precisa. Nosso Astra aqui, finalizada. Até que ficou bacana a suspensão aí, mesmo com essa roda aí, pneus de perfil fino. Ergueu legal. O carro estava praticamente arrastando no chão. Para finalizar aí, nós vamos jogar aí um Petronas 5W30.
é 4 litros de óleo Petronas 530. Especificação é 5W30 sintético. Um detalhe aqui é que o óleo que nós tiramos aqui estava bem grosso. Não sei se o camarada jogou algum bardal, alguma coisa aí, mas estava muito grosso. Vamos ver se nós não vamos ter problema aí de barulho nesse motor. O nosso Fiesta já foi substituído a bomba d'água, está aqui fora. Motor funcionando. Líquido de arrefecimento na proporção correta. Bomba d'água substituída e rolete substituído. Aqui não dá para pegar. Bacaninha o serviço aí. Ficou legal. Esse é o Fiesta do barulho. O cliente apareceu por aqui para realmente dizer para nós aí qual é esse barulho. Chegou aqui pedindo para trocar pastilha, que o barulho estava em pastilha e disco. Mas aqui eu verifiquei, tá tudo novinho, pastilhas novas, discos novos. Andei, não percebi nenhum barulho, esperando ele chegar para nós termos a certeza. Daqui a pouco então nós descemos aqui o Astra, a Saveiro lá, nós já vamos começar a substituir a bomba d'água. Saveiro com motor AP aqui, com ar-condicionado. Nós só removemos aqui, galera, o ar-condicionado porque tá tudo desligado, não tinha carga de gás. Senão nós teríamos usado outro método para poder trocar essa bomba d'água. Tem como trocar pela frente, tira a correia dentada, tira a frente. Mas como estava tudo desligado, nós já arrancamos aqui o radiador, já tiramos também o radiador do ar-condicionado. E vamos aqui agora instalar a bomba d'água, nossa bomba d'água Urba. Está aqui, nós vamos montar. E também vamos ver o que vamos fazer com esse compressor aqui. Depois que eu erguei, eu mostro para vocês a gambeta que está ali. Nossa Saveiro aqui já com a bomba d'água substituída, correia já no lugar. Vamos ir com o radiador para o lugar para finalizar esse serviço também. Daqui a pouco nós finalizamos. E aí, irmão, quer sair de vídeo? Olha o dono do Fiestão. O chorão. Bom pessoal, nosso Astra aqui finalizado. Ficou bacana, me surpreendeu. Achei que ia ficar aí parecendo um Jeepão, mas ficou bacana aí as motos originais. Motor aí nós já demos aquele trato, tiramos o vazamento da tampa aqui, ficou bacana aí. Asprinha 99. Aqui também o menino já acabamos quase que juntos. O Saveiro também já funcionando, só falta dar um finalmente. Pessoal, nós somos com o Felipe e com o Devair aqui, ó. Vem cá mais. É muito difícil ver isso, 2 jovens desses erguendo a suspensão do carro. Nota 10 para vocês. Valeu. Aqui o Astrinha deles aqui, ó. Ela parecendo uma carroça, agora tá show de bola. Pessoal, na nossa Saveiro aqui, para poder aí travar esse alternador, nós diminuímos aqui, ó, essa chapinha que tinha. Pois alguém já soldou tudo aqui, fez uma gambiarra num suporte aqui em cima do compressor do ar-condicionado. Nós diminuímos essa chapinha e vamos levar ela aqui, ó, e travar no compressor do ar-condicionado. É o que deu para fazer aí, nós não deixamos com adaptações. Então vamos simplesmente travar o alternador numa posição onde deu aí para esticar a correia Poliver. Olha a correia aqui, ó. Correia já instalada, ficou na posição correta aí. Deixamos ela numa posição aí que não ficou muito esticada, para poder forçar a bomba d'água igual veio a forçar. Na verdade, isso aí foi o motivo, viu, pessoal, que fez estragar essa bomba d'água. Correia muito esticada. Tome cuidado aí com correia muito esticada, que ela vai gerar dano. Pode estragar a bomba d'água, pode estragar os tensores. Então a correia tem que ser o tensionamento aí correto. Nem muito frouxa para não patinar, nem tão muito esticada demais. Hoje aqui então, quinta-feira, para encerrar o expediente, nós temos aqui essa Scarpede 1.4 aqui. O cliente reclamou que de manhã está dando uns estourinhos aí, típico de falta de combustível. Também barulho aí. Então nós detectamos barulho nos roletes,
mas aí passamos para ela algumas coisas aí, ela já vai fazer. Vamos aí substituir correia dentada, tensor, os dois roletes de fora, correia Poli-V, velas de ignição, filtro de combustível. Pessoal, o filtro de combustível desse carro estava muito, mas muito entupido. É perigoso até agora colocar o filtro novo, abrir muito a vazão da bomba e a bomba não aguentar. Mas vamos substituir o filtro e falamos para ela aí ficar atento aí, porque se o veículo parar por queima de combustível, não foi nada do que nós fizemos aqui, simplesmente porque a bomba agora trabalha livre e possa ser que ela venha dar problema. Possa ser, também não é certeza. As eletroválvulas injetoras aqui, ó, vamos fazer uma limpeza aí nelas. Já a olho nu aí dá pra ver que tá bem sujas, né? Estão bem sujas aí, ó. Qualquer leigo aí já observa aí como tá tampado aí os furos. Sistema de arrefecimento dela aqui, eu a orientei, mais para frente ela vai fazer aí uma limpeza e corrigir esse sistema de arrefecimento. Fora que ele tem algum vazamento aqui ou na tampa ou nessa mangueira de retorno, que tá fazendo a água quente cair aí, ó, em cima da bobina. Essa bobina aqui não é nem um pouco barata. Primeiro já tirou os roletes, olha o barulho. Os dois roletes aí com barulho, então nós vamos ter que substituir os dois roletes, a correia Poli-V. Agora nós estamos pegando aí na falhaçãozinha que ela reclamou aí, uns estourinhos aí provenientes de falta de combustível. Tá quieto aqui o nosso final de semana, quinta-feira. Motor do Fusca aqui infelizmente não chegou. A Saveiro verdinha madurou e foi embora. Essa já madurou e foi. Finalizou, conseguimos aí dar um jeito naquela gambiarra que fizeram ali no compressor do ar-condicionado para poder esticar o alternador. Bom, pessoal, as peças do nosso Scarpade chegaram. Peugeot aí 206. Jogo de velas, se precisar do código BKR6ED. Os dois tensores aí, ó, o pequeno e o grande, dos tensores aí fixo e do tensor móvel da marca Nitron, foi o que nós conseguimos encontrar. Filtro de combustível dá certo esse aqui, ó, o KL582, filtro de combustível mesmo, o mesmo que equipa a linha Fiat aí, Corsa, GM, boa parte aí dos filtros aí, esse código dá certo. A correia aí, ó, 6PK 1560, Peugeot 206, correia dentada também Gates, um kit aí, vem os dois na caixinha, 58104X 17XS, filtro de ar aí Fran, filtro de ar top aí, é o CA 8674. Então vamos montar tudo isso aqui ainda hoje, galera, tá corrido. Bom, pessoal, os bicos do nosso Peugeot 206 aqui, Scarpade, está na máquina. Já fizemos aí a limpeza ultrassônica. Vamos aqui agora medir aí a equalização, vazão, estanquidade. Estavam bem feios mesmo, bem sujos. Fizemos já a limpeza ultrassônica desse lado, ficou bacaninha. Agora vamos fazer os testes. Ficou top aí, galera. Top, top, top. Ele já tá removendo a polia aqui do tensor, é a rosca esquerda, viu, pessoal? Toma muito cuidado. Rosca esquerda, a polia já tá aqui na minha mão. Na verdade é essa aqui.
O mineiro já travou lá a polia com a ferramenta. Relógio comparador aqui, ó, certinho, zerado. Essa é a forma mais correta de pôr a correia dentada da maioria dos automóveis aí, viu? Com o relógio comparador no lugar e a ferramenta de fasagem na polia. Substituído correia dentada, tensor, os dois roletes, correia poliver, velas, filtro de combustível, limpeza aí nas 4 válvulas injetoras. Só que tem um detalhe, galera, tiramos um barulho bem forte que tinha na correia aqui, agora me aparece um aqui na embreagem, provavelmente aí ela vai ter que substituir a embreagem. Temos aqui também um veículo aqui de empresa, deu carta branca aqui para nós fazermos tudo aí. Vai fazer aí limpeza no sistema de arrefecimento. Vamos ver aí, se não voltar a ficar translúcido aqui esse reservatório aqui, vai ter que trocar o radiador. Olha aqui, aqui você já observa, já. A tampa aqui não está segurando pressão. Então essa aqui nós vamos verificar ainda. Freio de mão não funciona, provavelmente os reguladores do freio de mão traseiro estão quebrados. Eu desmonto e mostro para vocês. Tem uma chapinha aí que é muito costumeiro na linha Fiat aí, dá problema em freio de mão, isso é ali, no regulador interno das campanas. Então é isso aí, pessoal. Quinta-feira, esse aqui eu não sei se dá tempo para fazer hoje. Talvez esse aqui fique para segunda-feira, pois aqui, quinta-feira fecha. Hoje nós fechamos e só retornamos na segunda-feira. Eu vou ficando por aqui. Um forte abraço a todos. Um bom final de semana a todos. Cuidado aqueles que vão pegar a estrada. Peguem a estrada com juízo. Terminar com o Fuscão aqui sem motor.